Fala, meus amigos apaixonados por carro. Eu sou Yuri da empresa NSA. Venho mostrar para vocês hoje um problema recorrente em muitos veículos: a folga no cavalete. Muitas das vezes o seu carro está com barulho, batendo, você acha que é amortecedor, você pensa que pode ser uma bandeja, troca um monte de coisa e o problema simplesmente está aqui. Não adianta você trocar só as buchas do flutuante do seu veículo, porque a folga é no interno. Se o seu carro estiver fazendo barulho, te incomodando, aquele barulho que vocês não suportam mais, já fez de tudo, nos procure. Vamos resolver o seu problema. Foca no freio, foca na vida.